pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o projeto Emagrecendo com Prima Zey. 6h44 da manhã, mas levantei cedão hoje, gente, e já estou aqui arrumando minha mesinha do café. Acabei de fazer um café e estou fazendo meu cuscuz de frigideira, gente, que eu amo. Coloquei 2 colheres rasa de farinha de flocão, coloquei na água com um pouquinho de sal e deixei de molho, tá? Aí depois eu montei aqui com a panela desligada, coloquei 1 colher de sopa rasa de requeijão cremoso e 1 fatia de queijo branco, tá? Então tá aqui, agora eu deixo no fogo mínimo, tampadinho, e bora fazer o nosso café da manhã. O cuscuz sustenta bastante e fica muito, muito gostoso, tá? Então daqui a pouco eu mostro pra vocês. 6h53 da manhã, montei o meu café aqui, gente. Olha que delícia, café puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Mas eu sempre falo que foi adaptações, tá? Eu fui tirando aos poucos. Não foi assim, um dia eu tomava café com leite, com um monte de açúcar, e hoje eu não tomo mais. Não, já tem quase 3 anos que eu estou me adaptando, tá? E aqui eu fiz o cuscuz que eu mostrei pra vocês, ó. Já tem receita aí no canal, fica maravilhoso. Vocês podem ver que tem pouquinha farinha de cuscuz, ó. É mais o requeijão aqui, ó, que é uma colher que eu usei rasa, e 1 fatia de queijo branco, tá? Então esse é meu café, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome nos intervalos, procure sempre comer algo leve. Não esqueçam de beber bastante água, que vai te ajudar com o emagrecimento, vai te ajudar com a pele. Água é vida, gente. E a dica que eu dou é adicionar uma atividade física ao longo do dia. Uma atividade que vocês mais se identifiquem, tá? Também vocês têm que respeitar o limite do corpo. Para quem não tem costume de fazer nada, não queira já pegar e fazer 1 hora direto. Começa aos pouquinhos. Começa a caminhar, por exemplo, 15 minutos, no outro dia 20, e assim vai indo, até você se adaptar, tá bom? É uma adaptação, tudo é adaptações. E também eu dou dica de vocês adicionar um hobby. Algo que vocês possam fazer para ocupar a mente, ocupar o seu tempo, né? Porque isso vai te ajudar também com o emagrecimento, você vai se sentir menos ansiosa. Às vezes a gente começa a fazer alguma coisa, quando vê o tempo já passou, quando você vê o dia passou, que você nem vê, não, nem fome sente. Então, por isso que eu dou essa dica também, tá? Numa pintura, um crochê, um bordado, mexer com uma planta, algo assim, tá, gente? Procura algo que vocês se identifiquem para estar fazendo também, para ocupar o tempo de vocês, tá bom? Algo que seja prazeroso, tá? Então é isso, bora começar mais um vídeo aqui com o nosso projeto Emagrecendo com Prima Zey. Meio-dia 36, eu acabei de chegar em casa, cansadíssima. Hoje a Amanda fez o exame, né, da Siretran. E aí, o que que acontece? Fui, acompanhei ela, fiquei lá com ela desde as 10 para as 9 até agora, em pé, no sol quente, não tinha água, não tinha nada. E aí eu já vou ter que sair. Então hoje não deu tempo de eu fazer o almoço em casa. Então eu comprei marmita, tá? E eu vou mostrar para vocês aqui a minha alimentação. Essa marmita, ela não é fit, tá, gente? E também eu não como ela inteira, eu já expliquei para vocês. Mas, ó, ela é a mini, tá vendo? Ó, ela dá o quê? 1 dedo de altura, ela é pequenininha. Aí daqui eu vou comer algumas bolotinhas de nhoque e a parte da proteína, tá? Então é isso que eu vou almoçar. Aqui, ó, tem a opção pro Kaique, que eles já até sabem, eles montam, que aqui tinha umas batatinhas que ele já comeu, aí farofa, tem abobrinha e tem purê de batata, tá? Então essa é a opção pra ele. Pra mim, eu pedi assim, até falei pra ela, nem precisa colocar muito arroz e feijão, porque eu não como. Aí aqui já é pra Amanda, tá vendo? Pode ver que a dela tá mais cheia, mas também é a mini. Então, eu tô mostrando pra vocês porque nem sempre a gente consegue manter aquele ritmo todos os dias. Porque às vezes acontece um compromisso, acontece uma emergência, alguma coisa, e você não consegue fazer a sua alimentação. Mas, aqui, o que que eu vou comer? Toda a parte de proteína, linguiça, umas bolinhas aqui de nhoque e só, tá, gente? Então, bora almoçar. Lembrando que vocês podem fazer as substituições
Para quem sentir fome nos intervalos, procure sempre comer algo leve. Não esqueçam de beber bastante água e adicionar um exercício físico ao longo do dia, desde que respeitando o limite do seu corpo. Que Deus abençoe o nosso alimento. Seis e quatro da noite, montei o meu café aqui, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui eu peguei uma broa para comer agora no café. Eu amo, eu acho a combinação perfeita, porém vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure sempre comer algo leve, gente. Conforme vai anoitecendo, procure comer algo leve, porque vocês vão comer e vão dormir, então vai acumular, tá? Se vocês comerem coisas pesadas ou gordurosas, vai acumular, tá bom? Então eu dou essa dica para vocês. Procure fazer um omelete, um ovo mexido, um legumes, um saladão, né? Tem várias opções aí para vocês, tá bom? Um beijo para todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Não se esqueçam, se eu consigo, você consegue.